A D R A D O Ra U Do A D Q. A letra dança como a vida que deforma, forma. O novo vive solto e volve o ovo. A definição matão. De matão. Entre na janela, nos olhos eu vejo fora. Amar é o mar. Amor tecido na rocha. The same, the same, the same, the same, the same, the same. Qualquer coisa que faça quase sentir, qualquer coisa que faça não pensar. A poesia azinha, a poesia azinha, azinha, a poesia. Não é do boi, o bumba, meu boi. Quase nada do boi é do boi. Louco espanto, líquido brilhar. Jejuar jamais. Jantamos juntos javali, jabá, jacu, jirimum, jabuti, jirimu, jaca, jamelão. Complete control over your data. Complete control over your data. B1. Okay, enter. We get zero. Pode ser, e pra mim não resta dúvida, que no amor você e eu já resistimos. E você, ouve isso? Acho que é, que falta um disco. E agora, José? From the driver's lane. Amazing strawberries, which, according, are so rich. His telling life was no disguise. Depois voltam a fixar o olhar nesse centro flácido. Amém. Do ter substantivo me feminino. Rasgo, costuro.
cos'è un luogo? Água cerca a terra, cerca o sol, cerca. Se os tecidos cicatrizaram, off in a certain, but you move in a different. Love is this connection. We are breathing outside language.